Com licença. Mais alguma coisa? Acho que não. Chegou o cliente. É mesa pra quantos? Dois. A gente já desligou o forno, Inácio. Já guardou quase tudo. Fora que já tá na nossa hora, né? Eu acho que eles não vão demorar. Gente, vamos só mais essa. Deixa ele comigo, que de hoje ele não passa, não. Não dá mais pros meninos ficarem presos aqui até tão tarde, não dá. A gente vai se acertar. Espera na cozinha. Eu vou esperar aqui. Passa tudo! Passa tudo! Ai! Vamos! Passa a grana do caixa do cofre! Bora! Baixa a cabeça! Passa a porra do dinheiro, que ninguém tá de brincadeira aqui, tio! O que é que tá acontecendo aqui? Quanto tempo leva pra polícia chegar? Agora a gente precisa de um plano. Socorro! Alguém! Ninguém vai fazer nada. É melhor a gente sair logo daqui. Qual a última coisa que tu queria fazer? Não consigo pensar em nada. Ele não tá com pressa. Você não é um homem pra me matar. Eu já vi muita coisa maluca nessa vida, mas isso daqui... Vai dar tudo certo. Sabe quando a gente percebe que tá pronto? Você sabe como é que isso vai acabar? Eu sei.